falta um pouco de altura também. Já está se apresentando aí a americana Kyla Hoffman. Teve alguns erros durante a prova de ginástica americana, saiu da área de solo, teve alguns probleminhas também, que o código de pontuação agora está muito rigoroso. Por exemplo, quando a ginasta faz os saltos de dança, as pernas têm que estar afastadas 180 graus, tem que estar paralela ao solo, e ela perdeu alguns pontos na sequência de dança. No giro também ela deu uma quicadinha, quer dizer, vai perder mais um pouquinho. Nessa sequência ali que ela fez acrobática, ela perde porque está com as pernas separadas. Então teve vários errinhos aí que, somando isso tudo, não deve dar uma boa nota. É, podemos dizer que a apresentação...